night and watch hentai all the time with Senpai. My soul is fermented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, hoje eu tô divulgando aqui um servidor, galera, bem show aí de InGameNet, no caso, é MLG Block e MLG Block 2, tá ali do outro lado. Esse servidor aqui tem um plug muito diferente, galera. Eu vou mostrar na parte de Cat Escolher Kits, aí vocês vão ver como que é louco, galera. Passa aqui no servidor que é bem fera e não instalou tanto. E bom, eu queria dizer pra vocês aqui, galera, que eu tô um pouco triste, galera. Pode aparecer que eu tô desanimado esse vídeo, não é à toa, né? Claro que de repente, galera, ontem eu perdi muito, não sei quando, não me lembro, que eu perdi muito subs, perdi 10 subs, galera, aqui no YouTube, já não sei porquê, mas tendo recuperado um pouco, galera, ainda assim eu quero bater essa meta aí que eu sempre quis, né, no caso foi 100 subs, espero que vocês ajudem divulgando, compartilhando aí, que eu vou agradecer muito, beleza? Então vamos aqui pra nossa primeira partida, aí eu volto, beleza? Então, tchau! Bom, galera, estamos aqui para nossa primeira partida. E, ó, tá curvando, galera. Eu não vou mostrar a cor pra vocês, né? Vocês veem aí quando vocês entrarem aí, é nóis. Assim, sabe? Assim, eu até consegui abrir aqui, skit, beleza. Aqui, daqui é bom, galera. Aqui é igualzinho a dos redados. É muito bom, galera. Beleza, essa partida. Aqui, beleza. Ah, galera, por isso não tá saindo o vídeo com áudio. Aqui, né? Vocês estão vendo aí a situação da minha casa. Beleza? Aí, desculpa, não tá saindo então, um vídeo com áudio, beleza? Desculpa aí mesmo. Ó, vou botar aqui um pouco pra trás, sabendo que eu tô vendo. Aí, eu já sabia. Trocar, pô. É bem OP, velho, esse servidor. Então, por isso que eu gosto desse servidor, galera. Isso que vale a pena vocês entrarem nesse servidor. Sei que esse cara aqui tá querendo me derrubar. Então, já vamos subir aqui. Uma capizinha assim, de buenas. Vamos ver se a gente mata esse cara. Vamos ver. Menos dois tem cap, né? Tipo, é muito difícil o cara, o outro matar o outro. Beleza? Vamos ver o que posso fazer. Ah, nem hit o cara não tá levando, né? Ah, é. Não tá sem PVP, né? Burro. E. Filho da puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Ô, rapaz, aí você vê o nível de um cara aí. Um cara cagado, né? Beleza. Valeu por aí. E valeu, falou. Beleza? Matamos aqui os caras. Se eu perder essa partida, não tem nada, não. Só pra mostrar o serve pra vocês mesmo, né? Muito obrigado. Também sou esperto, né? Por favor, lá não buga. Água maldita. Não é que o macaco ferrou. Beleza, matamos, galera, ganhamos aqui, GG. Esse foi o vídeo só pra mostrar esse servidor aqui mesmo, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Se gostar, deixa o seu like, divulga aí, galera, tipo, vocês viram aí, né? Google aí, né, galera? YouTube. Muito obrigado, YouTube, Facebook. Você não sabe o quanto eu tô feliz por isso, né? Mas beleza, valeu, falou e tchau.